Olá, gente linda, eu sou Maria Paulino. Hoje nós vamos fazer uma decoupagem neste pote. Eu demarquei aqui, ó, o lugar onde eu vou fazer uma decoupagem. Vou passar uma denom de prime aqui. Eu marquei, peguei esse papel, coloquei assim e marquei o lugar onde eu quero aplicar o desenho dos dois lados. Desse e desse outro lado aqui. O vidro é grande, é um vidro de azeitona. Olha como ele é grande. Então aqui, ó, tem até uns pontinhos brancos aqui, ó. Onde tem esses pontinhos brancos, não sei se tá dando para vocês verem. Aqui é onde eu vou pintar para poder eu aplicar o guardanapo de papel. Eu vou fazer uma decoração. Eu vou aplicar aqui o prime. Vou utilizar este pincel. Tem um pedacinho de pano assim, ó, para estar enxugando o pincel. Vou colocar a cola que eu vou utilizar. Que é para fazer a decoupagem, mas depois eu volto explicando. Vou primeiro é passar uma denom aqui do prime, esperar secar, aí depois eu volto. Gente, eu tô usando máscara. Se você ouvir minha voz diferente aí, é porque essas tintas são muito fortes e eu não tô podendo sentir esse cheiro muito forte. Então aqui eu estou usando uma massa. Vou esperar secar e depois vou dar outra demão. Até daqui a pouco. Aqui eu tenho uns quadradinhos de papel toalha, foi minha amiga quem me deu. Ela já me deu cortadinho assim, olha, os pedaços. E eu vou utilizar nesse pote. Isso aqui era um pote de azeitona, foi uma outra amiga minha quem me deu. Bastante pesado e é um pouquinho grande, ó. Para colocar até mantimentos dentro, alguma coisa que desejar, né? Isso aqui eu já tirei a película. Esses aqui é do mesmo jeito, ó, minha película já, isso é puxar, ó. E vamos utilizar a parte do desenho. Esse daqui eu não vou rasgar ao redor, eu vou utilizar assim. Vou utilizar a cola. Vou utilizar essa cola aqui. Utilizar pincel. Já coloquei aqui um pouquinho de cola. E vamos lá.
Agora eu vou passar a cola dos dois lados e aqui. Depois, quando secar, eu venho terminar a decoração com vocês. Olha, gente, tá terminando de secar aqui em cima. Então é o seguinte, eu fiz pra gente usar dos dois lados. Vou mostrar aqui pra vocês. Utilizei essa metal colo, couro velho, e fiz um acabamento aqui. Não mostrei o passo a passo porque é muito simples. Só peguei o pincel e passei ao redor dos dois lados. Esse aqui tá de um jeito, pode usar desse lado ou pode usar desse lado. Esse daqui eu já fiz uns cantinhos. E aqui, veja a largura, que ficou mais estreitinho. E esse daqui ficou mais largo. E eu vou utilizar o pincel e essa metal colo. E vou fazer aqui mais alguns rabiscos por aqui. Então vamos lá. Aqui esse detalhe com a metal colo, coloquei esse lacinho de fita, que é a opção também, e eu deixei assim essas partes sem pintar, porque pra gente também tá vendo o que é que tá dentro. Pode usar desse lado, pode usar desse, e pode usar desse outro aqui. Então fica a critério. Então espero que vocês gostem. Beijo, até o próximo vídeo e fiquem com Deus. O Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Até o próximo vídeo.